27º Domingo do Tempo Comum, Ano Missionário. Ao falar em parábolas, Jesus quer transmitir um ensinamento e assim formar a consciência para uma experiência integral na vida espiritual e humana. Esta experiência implica a missão. Neste sentido, a Igreja no Brasil nos propõe este mês missionário, cujo tema é A Vida é Missão, e o lema Eis-me aqui, envia-me, para que sempre cresça e frutifique este nosso compromisso batismal. Com o coração cheio de fé, iniciemos esta santa celebração. Todos de pé para darmos início à Santa Missa. Sou amado desde sempre, consignado no Redento. E sobre o monte, o contemplado abraça o mundo com seu ar. Esperança, crescer, deixar.
Cristo nos envia. Sejam missionários. Bom dia, povo de Deus. Bom dia. É com um imenso prazer e alegria que nós vamos acolher o Padre Clébio, vigário na paróquia Nossa Senhora das Graças, do Padre Luiz Pereira, nosso vigário episcopal. Então, seja bem-vindo. Hoje vai dar o prazer e a honra, né, de celebrarmos conosco essa celebração das 9 horas. Vamos acolhê-lo com a salva de palmas. Sagrado Coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Salve Maria, uma salva de palmas para Nossa Senhora e nosso padroeiro, São João. Bom dia, povo de Deus. Sejam todos e todas bem-vindos à casa do Senhor. Agradeço mais uma vez, não só o convite, como o acolhimento. Venho estar aqui certamente em nome do nosso pároco querido, Padre Antônio, e celebrar essa Santa Missa transmitida ao vivo, foi o pedido que ele me fez. Talvez pela beleza estética, deve ter sido isso. Mas certamente venho com muita alegria no coração, mais uma vez estar aqui em vossa matriz, que é belíssima. Agradeço imensamente de poder estar aqui mais uma vez. E agradeço a partir do presbitério, a presença do nosso reverendo diácono, nossos ministros extraordinários da Sagrada Comunhão, de um modo particular, meu amigo Rogério, ministro da Eucaristia. Esse jovem tem uma bela história de conversão e de santidade. Ele e a sua senhora esposa, Ioná, que também está aqui na Assembleia. Agradeço também nosso pequenino cerimoniário, quase do meu tamanho, e obviamente os músicos, musicistas, simpatizantes, acolhimento. Obrigado a presença de todos, a todo o povo de Deus. Então, vamos celebrar essa Santa Missa com alegria. Vou tentar celebrar até as 10h15, senão eu passo um pouquinho do meu dia, tá bom? Mas a gente... eu sei que tem outra missa, eu tenho o horário a cumprir. Mas quero saudar com muito carinho e respeito as pessoas que nos acompanham pelas mídias sociais. Obrigado pela participação de todos. Não esqueça de dar o seu like para nos ajudar na divulgação das nossas mídias sociais e compartilhe também as nossas mídias, ou seja, as nossas transmissões com a família e com a paróquia. Muitos ainda precisam continuar em casa em meio a esse tempo que estamos vivendo. E se Deus quiser, por intercessões dos santos missionários do mês de outubro, isso tem que terminar. Haja Deus, tomara que Deus queira, queira Deus que isso termine o quanto antes, que essa indumentária muçulmana não está colando nos 40 graus do Rio de Janeiro. Então vamos pedir a Deus que o quanto antes nos livremos disso. Com a vacina, é claro, mas se for possível, o quanto antes, porque a gente não vai aguentar 40 graus com esse pedaço de pano no rosto, não. Mas vamos deixar isso para lá, isso é político, e certamente nós estamos aqui porque pertencemos ao povo de Deus, somos de Deus, estamos aqui em missão, e um dia voltaremos para a casa do Pai. Lá, com certeza, não haverá choro e ranger de dente, e muito menos máscara, tenho certeza disso. Olha as imagens dos santos, estão todos sem máscara. Então acredito que lá no céu deve ser com certeza uma vida feliz, eterna, e ao lado do nosso Deus Criador e também ao lado da nossa mãezinha. Então vamos juntos iniciar cantando o hino na Santíssima Trindade. Peço meus irmãos, se puder cantar tudo, eu agradeço, que eu gosto muito de cantar. Tá bom? Então vamos cantar. Em nome do Pai, meu Senhor, em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, tua igreja, Senhor. Povo amado de Deus, nós viemos para quê? Para louvar e agradecer, bendizer e adorar.
Estamos aqui, Senhor, a seu dispor, para louvar e agradecer, bem dizer, adorar. O Deus da esperança que nos cumula de toda alegria e paz, a nossa fé pela ação do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Povo Santo de Deus, nós vamos cantar o ato penitencial, mas hoje é domingo, dia do Senhor, dia de louvar e glorificar o nosso Deus e Criador, que é bom, misericordioso, compassivo com cada um de nós. Então aproveite essa oportunidade que o Senhor nos dá, principalmente nesse tempo em que estamos vivendo, ou seja, nem todos podem estar aqui na igreja. Então não só represente os outros a partir de você mesmo, da sua família e da nossa comunidade paroquial, mas peça perdão a Deus. A música pode ser uma música bonitinha, mas Deus quer ouvir a voz do seu coração. Fecha seus olhos, inclina sua cabeça e peça perdão a Deus. Perdão nas suas faltas, perdão nas suas dificuldades, perdão nas suas limitações. Você invocou a presença da Santíssima Trindade. Deus está aí, presente no teu coração. Cantemos. Senhor, que vieste salvar os corações arrependidos, irei só. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Glorifiquemos o nosso Deus. Vamos conseguir cantar? Então vamos cantar o hino de louvor. Tem que cantar. Senhor Deus, Rei do céu.
Santo de Deus, coloquemos no altar do nosso Deus, nosso Senhor, os nossos pedidos, as nossas intenções. Viemos a esta igreja para louvar e glorificar o nosso Deus. Mas diz o Salmo 138 que Deus conhece o mais íntimo do nosso ser. Ele sabe, conhece as nossas necessidades. Então apresenta a Deus as suas preces, reze por você, pela sua saúde, agradeça a Deus o dia de hoje. Deus te deu mais um dia de vida, esperemos nós e consigamos completar esse dia com saúde, com paz, com felicidade. Que Deus nos livre de todas as tribulações que diariamente recebemos em nossa vida cristã e também em nossa vida como cidadãos brasileiros, cidadãos deste mundo. Então vamos pedir a Deus que nos abençoe, nos proteja, mas não deixa de rezar pela sua família. Lembre-se que você pode ser o único representante da sua família aqui ou em casa. Quem está nos assistindo, seja pelo smartphone, seja pelo notebook ou pela TV Smart, não importa. Mas se você está nos assistindo, nos ouvindo, vamos rezar pela nossa família, principalmente pelas famílias que passam por tribulações, dificuldades, enfermos, desempregados, pessoas que têm abandonado a fé, pessoas que já sem esperança não vão voltar mais para a igreja. Então vamos rezar por todo esse povo de Deus, de modo especial, na minha pessoa e também do nosso reverendo diácono, rezar pelo nosso querido pároco Padre Antônio e também todas as suas necessidades espirituais e familiares. Oremos. Ó Deus eterno e todo-poderoso, que nos concedeis no vosso imenso amor de Pai, mais do que merecemos e pedimos, derramai sobre nós a vossa misericórdia, perdoando o que nos pesa na consciência e dando-nos mais do que ousamos pedir. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do livro do profeta Isaías. Vou cantar para o meu amado o cântico da vinha de um amigo meu. Um amigo meu possuía uma vinha em fértil encosta. Cercou-a, limpou-a de pedras, plantou videiras escolhidas, edificou uma torre no meio e construiu um largar. Esperava que ela produzisse uvas boas, mas produziu uvas selvagens. Agora, habitantes de Jerusalém e cidadãos de Judá, julgai a minha situação e a de minha vinha. O que poderia eu ter feito a mais por minha vinha e não fiz? Eu contava com uvas de verdade. Mas por que produziu ela uvas selvagens?
pois agora vou mostrar-vos o que farei com minha vinha. Vou desmanchar a cerca e ela será devastada. Vou derrubar o muro e ela será pisoteada. Vou deixá-la inculta e selvagem. Ela não será podada nem lavrada. Espinhos e sarças tomarão conta dela. Não deixarei as nuvens derramar a chuva sobre ela. Pois bem, a vinha do Senhor dos Exércitos é a casa de Israel, e o povo de Judá sua dileta plantação. Eu esperava deles frutos de justiça, e eis injustiça. Esperava obras de bondade, e eis iniquidade. Palavra do Senhor. Seus rebentos se espalharam. Descampado nela paz tem. Altos céus e observar. Visitai a vossa vinha e protegei-a, foi a vossa mão direita que a plantou. Protegei-a e ao rebanto que firmaste.
Leitura da carta de São Paulo aos Filipenses. Irmãos, não vos inquieteis com coisa alguma, mas apresentai as vossas necessidades a Deus, em orações e súplicas, acompanhada de ação de graças. E a paz de Deus, que ultrapassa todo o entendimento, guardará os vossos corações e pensamentos em Cristo Jesus. Quanto ao mais, irmãos, ocupai-vos com tudo que é verdadeiro e respeitável, justo, puro, amável, honroso, tudo que é virtude ou de qualquer modo mereça louvor. Praticai o que aprendestes e recebestes de mim, ou o que de mim vistes e ouviste. Assim, o Deus da paz estará convosco. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Todos de pé para aclamarmos o Santo Evangelho. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse aos sumos sacerdotes e anciãos do povo: escutai esta outra parábola. Certo proprietário plantou uma vinha, pôs uma cerca em volta, fez nela um lagar para esmagar as uvas e construiu uma torre de guarda. Depois arrendou-a a vinhateiros e viajou para o estrangeiro. Quando chegou o tempo da colheita, o proprietário mandou os seus empregados aos vinhateiros para receber seus frutos. Os vinhateiros, porém, agarraram os empregados, espancaram a um, mataram a outro e ao terceiro apedrejaram. O proprietário mandou de novo outros empregados, em maior número do que os primeiros. Mas eles o trataram da mesma forma. Finalmente, o proprietário enviou-lhes o seu filho, pensando: a meu filho eles vão respeitar. Os vinhateiros, porém, ao verem o filho, disseram entre si: este é o herdeiro. Vinde, vamos matá-lo e tomar posse da sua herança. Então agarraram o filho, jogaram-no para fora da vinha e o mataram. Pois bem, quando o dono da vinha voltar, o que fará com estes vinhateiros? Os sumos sacerdotes e os anciãos do povo responderam: com certeza mandará matar de modo violento esses perversos e arrendará a vinha a outros vinhateiros, que lhe entregarão os frutos no tempo certo. Então Jesus lhe disse: vós nunca leste nas Escrituras: a pedra que os construtores rejeitaram tornou-se a pedra angular. Isto foi feito pelo Senhor, e é maravilhoso aos vossos olhos?
Por isso eu vos digo, o reino de Deus vos será tirado e será entregue a um povo que produzirá frutos. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Obrigado, reverendo. Povo santo de Deus, nós estamos, portanto, neste que já é o 27º domingo do tempo comum. Portanto, nós sabemos, como cristãos católicos, que a igreja é regida pelo ano litúrgico. Então, logo, nós sabemos que as escrituras vão se estreitando os caminhos para, obviamente, não só apresentarmos quem é nosso Senhor Jesus Cristo, mas também para nos inserir no reino de Deus. Então, portanto, mais um domingo onde vemos uma parábola que o Senhor nos explica como é o reino de Deus e que são estes que são convidados a participar. O texto de hoje, como percebemos, a maioria aqui, com a graça de Deus e também a espiritualidade da paróquia, usam a Sagrada Escritura. E quem está pela liturgia diária, o Deus conosco, basta apenas voltar o domingo anterior e ver que esta trilogia ou três parábolas são sequentes. A de domingo passado também era Mateus 21 e, obviamente, parou no versículo 32. Hoje continuamos no Mateus 21 e a começar do versículo 33 até o 43. E no domingo que vem já vai ser o capítulo 22, mas da mesma forma, como parábola, o Senhor vai nos apresentar o reino de Deus. Então, logo, esse é o propósito de Cristo, não só nos apresentar, como nos inserir nele. O texto de hoje, nós ouvimos, portanto, a parábola dos vinhateiros homicidas. Não precisamos explicar o que seria uma vinha, até porque podemos, assim, nos qualificar na condição de uvas. Nós somos as uvinhas do Senhor. E frutos bons, de boas qualidades, como nos diz Isaías na primeira leitura, uvas boas, vermelhas. Então, logo, sendo estas escolhidas por Deus, nós a recebemos por causa da ironia, da ignorância e, obviamente, do não reconhecimento do povo da primeira leitura, onde Isaías apresentou e disse, como nossa salmista cantou, a vinha do Senhor é a casa de Israel. Mas eles não aceitaram, eles renunciaram. Então, portanto, nosso Senhor Jesus Cristo, mais precisamente o autor sagrado, que é Mateus, ele vai utilizar-se do livro de Isaías para escrever, obviamente, o mandamento do Senhor, a lei do Senhor, a parábola do Senhor. E vem justamente explicarmos como o Senhor preparou esta vinha. Ele, portanto, plantou, fez uma cerca em volta, nela colocou um lagar para esmagar as uvas, construiu uma torre e depois arrendou-a aos vinhateiros. Aí começou a desgraça, porque estava tudo preparado para o povo de Israel, enfim, conhecer a terra prometida, enfim, voltar para os braços do Pai, este pelo qual nos perdera lá no jardim do paraíso. Então Deus fez um plano para resgatar o seu amado, o seu eleito povo, e não só professava sua fé, como acreditava no Deus único. Mas não foi assim que o profeta, certamente, na primeira leitura, nos disse. E, inclusive, na parábola colocada por nosso Senhor Jesus Cristo em Mateus 21, diz que o herdeiro do administrador, do dono da vinha, foi morto fora da vinha. Ou seja, Jesus estava falando de si mesmo, que ele iria morrer e iriam matá-lo fora das terras santas do Senhor.
E com isso, nosso Senhor Jesus Cristo nos diz uma ejaculatória muito interessante e poderia ser a frase principal ou tema principal do Evangelho. Se não é, mas como temos que falar sobre o reino, essa expressão é bem conhecida da Igreja, mas não é para ser praticada pela Igreja hoje, a verdadeira vinha do Senhor, que somos nós. Mas o Senhor disse que naquele tempo, que a pedra que os construtores rejeitaram, tornou-se a pedra angular. E isso foi feito pelo Senhor e é maravilhoso, maravilhoso aos nossos olhos. Então, portanto, eles rejeitaram a pedra fundamental, principal da nossa vida. Então, com esta renúncia feita ao povo de Deus, Deus, portanto, como diz a própria vinha, mas, perdoe-me, a própria parábola, diz que ele vai retirar essa vinha, então, portanto, da verdadeira casa de Israel e vai entregá-la a outros, e esses outros somos nós. Assim diz o Evangelho de hoje. Por isso eu vos digo, o reino de Deus vos será tirado e será entregue a um povo que produzirá frutos. Somos nós, que hoje somos herdeiros, catecismo da Igreja, todos nós sabemos um pouquinho do catecismo, e sabemos que pelo batismo nos tornamos herdeiros do céu, portanto herdeiros da vinha. Agora somos nós que devemos produzir esses frutos. E se nós não fizermos, logo nós também iremos perder o direito à herança. E sabemos bem como produzir frutos e como reconquistar ou manter esta herança em nós. Está na parábola passada. Lembra dos cobradores de impostos? Lembram das prostitutas? Se não vos arrependerdes, eles nos precederão. Então, portanto, ao mesmo tempo que Deus nos concede pela sua graça e pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, o poder e a glória, ou seja, a herança de participar deste reino aqui na terra e no céu, se nós não nos arrependermos de nossos pecados, outros nos precederão. Portanto, tem outros herdeiros na fila. E nós precisamos cada vez mais ter não só essa consciência de que somos pecadores e precisamos nos arrepender, nos confessar, mas também precisamos ter consciência de que devemos produzir frutos e que esses frutos permaneçam e que esses frutos também floresçam e dêem novos frutos. Então, portanto, povo de Deus, nós, a exemplo dos santos e santas neste ano missionário, como nos diz São Paulo hoje na segunda leitura, não vos inquieteis com coisa alguma, mas apresentai as vossas necessidades a Deus, em orações e súplicas, acompanhadas de ação de graças. Então, se está difícil, apresenta a sua dificuldade ao Senhor, mas que isso não seja motivo nem causa de desânimo, e muito menos de covardia, de deixarmos nosso Senhor Jesus Cristo nesta vinha sozinho, sem a nossa participação e certamente sem o nosso serviço. Então que hoje nós tenhamos esta consciência mais clara, porque estamos, obviamente, em uma paróquia que é por excelência missionária, não só por ter várias capelas, mas por aqui, e nós sabemos disso, nós temos uma vida missionária não só autêntica como praticante e sempre presente na vida espiritual e paroquial da nossa comunidade. Nós não temos só Padre Lúcio como exemplo, hoje nós temos São Francisco de Assis, que não se aquietou, ou seja, não se acovardou diante até mesmo das suas mordomias, sendo ele filho, um filho de pessoas nobres, de família nobre, burguesa, da sua época na Itália. São Francisco, certamente ao se deparar com os enfermos, mais propriamente os leprosos, ele viu a necessidade da ajuda e também da conversão daqueles pecadores que outrora era como as prostitutas,
eram como os cobradores de impostos. Os leprosos também viviam à margem da comunidade, eram marginais. Precisavam usar naquela época um sino para que quando aquela colônia se mudava de lugar, se translocava, eles precisavam tocar o sino para que não pudessem ser vistos ou não pudessem ser encontrados. Mas São Francisco encontrou com um. Deu-lhe um casaco nobre e, ao olhar nos olhos desse leproso, começou a conversão de São Francisco. São Francisco não aquietou-se, como sabemos, e, ao ser cobrado pelo próprio pai, para que ele pudesse assim recuperar tudo o que tirara da sua loja para vender e dar ao pároco para a reforma da igreja, o pai lhe cobrou justamente contas disso. E o que ele fez? Já que queres tudo que tem, toma tudo. Se desnudou, pediu a benção ao bispo e começou a grande missão da maior personalidade do século XX, São Francisco de Assis. Então, que nós não nos aquietamos diante dos desafios que temos, nem muito menos nos acomodemos diante dos desafios que temos. Está difícil, eu sei que está. Não só no sentido próprio da palavra, ou seja, socialmente, é quase inaceitável conviver assim, mas precisamos adentrar, precisamos retornar a princípio para o convívio da igreja e continuar a nossa missão. Senão o inimigo vem e rouba a nossa alma. E em Cristo Jesus somos mais do que vencedores. Já estamos no céu, já somos herdeiros da vinha, somos as ovinhas de Deus, queridas, amadas e muito bem tratadas e alimentadas. Mas se não fizermos a nossa parte, nós perderemos tudo e cederemos, obviamente, o lugar a outro. Então, logo hoje, os textos não são muito claros. E esses textos que são claros a nós e fáceis de serem entendidos, nós podemos, obviamente, continuar o nosso exercício pastoral, paroquial, comunitário, de evangelização, para, como o padre já disse, produzirmos mais e mais frutos para a vinha do Senhor. E que nos preocupemos, em primeiro lugar, conosco mesmo. Nos confessar, porque tem pessoas que estão retornando à igreja e estão desde abril sem se confessar. Procurar, na medida do possível, conversar com o pároco nesse sentido, para, obviamente, se manter em estado de graça, espiritualmente dizendo. Existem várias famílias que precisam batizar os seus filhos, realizar casamentos. Aos pouquinhos as coisas estão voltando, mas tudo pode passar. O que não pode passar é nosso Senhor Jesus Cristo, que está neste lugar chamado coração. Não permita que o inimigo, ou seja, qualquer obra do inimigo neste mundo, seja na família, na sociedade, ou seja lá onde for, venha perturbar o teu coraçãozinho. E você é eleito, escolhido, herdeiro desse reino de Deus. O Senhor tudo fez e tudo fará para te salvar. A partir da tua conversão, uma vida de santidade, de louvor, glórias e gratidão a Deus. Então que hoje, chamados a sermos estas uvas do Senhor, ou seja, sermos estes novos que participam da vinha santa do Senhor, que possamos concluir o nosso pensamento, que possamos concluir a nossa homilia com essa expressão que é belíssima no livro de Isaías 5. Quem trouxe a Bíblia, você vai ouvir, vai ler aí em cima, que é quase que um segundo tema. Dentro da Bíblia está escrito que é um cântico de Isaías. Que um dia, se não for hoje, possamos dizer ao nosso Deus: Senhor, vou cantar para o meu amado o cântico da vinha de um amigo meu. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Povo santo de Deus, em pé, nós vamos agora professar a nossa fé. Não deixe de rezar por você,
pela sua família e também pela nossa paróquia, que precisa certamente cada vez mais, como vinha do Senhor, realizar os propósitos em Deus, no seu reino, de que é produzir frutos e que sejam bons frutos. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto, sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Povo santo de Deus, humildemente depositemos no coração do Senhor os nossos pedidos, para que possamos pôr em prática tudo o que recebemos dele. Juntos vamos responder: visitai-nos, Senhor, com a vossa graça. Visitai-nos, Senhor, com a vossa graça. Humildemente depositemos no coração do Senhor os nossos pedidos, para que possamos pôr em prática tudo o que recebemos dele. Visitai-nos, Senhor, com a vossa graça. Pela Santa Igreja, para que seja uma vinha fecunda, cheia de frutos, que espera a volta do Cristo, rezemos. Visitai-nos, Senhor, com a vossa graça. Pelas intenções do Papa Francisco, que nos convida a rezar pela missão dos leigos na Igreja, para que participem mais das instâncias de responsabilidade da comunidade eclesial, rezemos. Visitai-nos, Senhor, com a vossa graça. Pelos nossos governantes, para que sempre procurem a justiça, o bem, a verdade e a virtude, rezemos. Visitai-nos, Senhor, com a vossa graça. Pelos missionários, trabalhadores da vinha do Senhor, para que frutifiquem em suas ações e sejam um belo testemunho da presença de Deus, rezemos. Visitai-nos, Senhor, com a vossa graça, para que a devoção a São Francisco, cujo dia recordamos, nos inspire o cuidado atencioso para com a criação, rezemos. Visitai-nos, Senhor, com a vossa graça. Continuemos contando com as intercessões dos santos, nossos padroeiros, protetores e intercessores. De modo especial, neste mês de outubro, do qual tenho o privilégio de ter nascido nesse abençoado mês, eu ainda estou na história de Santa Teresinha, riquíssima, belíssima. Querem enriquecer a sua vida espiritual? Leiam a história de Santa Teresinha do Menino Jesus. Mesmo diante de tanta tribulação, ela quis e vive com o Senhor Jesus para todo sempre. Amém. E vamos também contar hoje com as intercessões de São Francisco de Assis, nosso querido exemplo de missionariedade dentro da Igreja Católica. Amanhã tem São Benedito, São Benedito Negro, um grande santo da Igreja também. E com certeza durante esse mês temos muitos outros mais, inclusive o dia de São Clébio. Conhece São Clébio? Não, dia 11 de outubro é o meu aniversário natalício. Se quiserem me dar presente, aceito. Estou fazendo as preces, tá? Então, brincadeiras à parte, colocando no altar de Deus todos os nossos pedidos, nossas súplicas e agradecimentos, rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Ouvi-nos, Pai de amor e de bondade, visitai e protegei esta vinha que somos nós, para que demos frutos de santidade e esperança.
por Cristo nosso Senhor. Amém. Nós vamos oferecer a Deus nossos ofertórios conforme o costume da nossa paróquia. Mas, por favor, não deixe de doar, de entregar o que certamente lhe cabe, não por obrigação, mas por amor e gratidão a Deus. Graças a Deus, esta igreja continua precisando da sua doação. Então faça a sua oferta, dê o seu dízimo na medida do possível, e aqueles que estão complicados por causa da questão econômica, procure o pároco, conversa com o pároco, mas não deixe de ser dizimista. Precisamos muito de você. Cantemos. Quem nos acompanha em casa, apresenta a tua vida, apresenta teu coração, apresenta a tua família. Contamos também com as suas intercessões e também pela sua canção. É teu que somos e tudo que temos, ó Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, agradecidos estamos pela sua oferta, pelo seu dízimo, muito mais pela sua presença. Para que esta nossa família, reunida em nome de Cristo, possa oferecer o sacrifício e seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Acolhei, ó Deus, nós os pedimos o sacrifício que instituístes pelo mistério que celebramos em vossa honra. Completai a santificação dos que salvastes, por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É o nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo, Senhor nosso, que pelo mistério da sua Páscoa realizou uma obra admirável. Por ele, vós nos chamastes das trevas à luz incomparável, fazendo-nos passar do pecado e da morte a glória de sermos o vosso povo, sacerdócio régio e nação santa, para anunciar por todo o mundo as vossas maravilhas. Por essa razão, agora e sempre, nós os unimos à multidão dos anjos, dos santos e santas, cantando a uma só voz. Santo, santo, santo.
proclamam vossa glória, hosana nas alturas. Bendito seja aquele que vem em nome do Senhor. Igreja de Deus, vamos louvar o nosso Deus, o universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória, hosana nas alturas. Bendito seja aquele que vem em nome do Senhor. Deseja nos acompanhar, usaremos a oração eucarística número 2, conforme a sugestão do folheto à missa da Arquidiocese São Sebastião do Rio de Janeiro. Esse folheto nosso está disponível online, querendo tê-lo, basta acessar o site da Arquidiocese, lá tem todos os folhetos, inclusive de todos os folhetos do mês de outubro. Como não temos o costume de usá-lo aqui em nossa paróquia, fiquem à vontade, mas querendo evangelizar pelo folheto, até ter acesso para que por ele possamos evangelizar, realizar círculos bíblicos, fique à vontade. É um pedido do nosso cardeal arcebispo e usemos o folheto à missa, mas isso é facultativo nas paróquias. Quero também dizer àqueles que estão em casa nos acompanhando, vamos agora participar do sacrifício eucarístico. Por favor, sei que também várias vezes assisto e participo das santas missas em casa. Muito difícil da gente se concentrar, muito difícil de fazer silêncio quando estamos em casa assistindo a missa. Então peço a todos que respeitem, porque estamos em comunhão eucarística. Jovem. Traz o símbolo. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai a nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança,
que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a nossa celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, nosso cardeal arcebispo Dom Arani, seus bispos auxiliares, seus bispos eméritos e todo o clero, e entre eles nosso querido pároco Padre Antônio e todos os outros ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também, Senhor, dos nossos irmãos e irmãs, estes que morreram na esperança da ressurreição. Rezemos por todas as intenções em todas as missas neste domingo em nossa paróquia. No modo especial, pelos dizimistas e benfeitores, pessoas que com suas orações, exemplos e vida de missão, nos ajudaram a construir a nossa paróquia, a edificar esta casa de Israel, esta vinha do Senhor. Reze pelos seus parentes, amigos, vizinhos já falecidos. Como cristãos católicos, rezemos por todas as almas do purgatório, esses todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós os pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna. Com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com o título de Nossa Senhora das Dores, São José, seu esposo, com os santos, apóstolos e mártires, entre eles, nosso padroeiro, São João, e o santo do dia, São Francisco de Assis, e todos os outros que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos, por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Santo de Deus, não podemos dar as mãos, até um costume, às nossas paróquias, mas podemos elevar as nossas mãos com um gesto de súplica e também de gratidão. E vamos juntos rezar com amor e confiança esta oração que nosso Senhor Jesus Cristo nos ensinou a rezar.
Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. E enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino e o poder, a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Que a paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Meus irmãos, cadê o diabo? Sumiu um, tá aqui embaixo. Meus O padre Kleber não sabe, aqui nós não estamos dando o abraço da paz, né? Então o padre Antônio pula essa parte da saudação, por isso que eu fui higienizar as mãos. Bem, saudemos Jesus, ao Senhor, com amor, não com o abraço da paz, mas né, com a paz nos nossos corações. Amém. Um gesto na cabeça, você cumprimenta seu irmão, a sua irmã que está do seu lado. Eu sei, o costume paroquial, mas faça um gesto simbólico, né? Nós gostaríamos muito de abraçar uns aos outros. Só podemos quando estamos de máscara com álcool gel, mas de longe pode. A paz do Senhor esteja no teu coração, na tua vida, na tua família e na tua casa, quem nos acompanha em casa. E Deus, nosso poderoso Deus, abençoe a sua vida, abençoe sua família, abençoe a sua casa, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Como disse a palavra de Deus hoje na segunda leitura, não é isso? Se fizermos tudo conforme o Senhor nos pede e tudo conforme nos manda, o Deus da paz estará convosco. É a última frase da segunda leitura. Então façamos e cumpramos com a vontade de Deus. Porque diz São Paulo aos Filipenses: assim o Deus da paz estará convosco. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Podemos cantar o Cordeiro? Vocês estão cantando? Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, embora sendo muitos, nós formamos um só corpo, porque participamos do mesmo pão e de um mesmo cálice. Povo santo de Deus, felizes sois vós, os convidados para esta santa ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus,
Eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma só palavra e serei salvo. Meu corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Digníssimo Sacramento. Que hoje, presencialmente, nós que estamos aqui na igreja, participando do sacrifício eucarístico, onde vemos com os nossos olhos da fé o corpo, o sangue, a alma e a divindade do nosso Senhor Jesus Cristo. Em orações, unidos aos irmãos que estão em casa ou assistindo e participando da missa pelas mídias sociais de nossa paróquia, vamos pedir ao nosso Deus que nos abençoe, nos proteja e nos guarde. Abençoe a nossa casa, toda a nossa família, de um modo especial, toda a nossa paróquia. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Amém. Como santos de Deus, já sabemos o costume de nossa paróquia, então aqueles que vão comungar precisam temporariamente retirar a máscara e ficar em pé. Eu, diácono, os ministros extraordinários da Sagrada Comunhão, iremos até você levar o santo corpo do nosso Senhor Jesus Cristo para que tomemos a comunhão. Aqueles que não puderem comungar, peço a todos que entremos em comunhão espiritual. Faça sua oração, é o momento em que Jesus vai até o seu povo alimentar-nos. E, enquanto isso, cantemos com nossos irmãos. Chegando o momento tão esperado, o santo banquete no altar, onde o Cristo se faz cordeiro imolado e se dá em sacrifício a nós, que somos o teu povo sedento. Vive em nós, Jesus, na comunhão.
onde houver erros, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve a alegria. Onde houver trevas, que eu leve a luz. Se recebe, é perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Agradecidos estamos por estar aqui na presença do Senhor. Obrigado pela sua presença, pela sua fé, pelo seu testemunho, pela sua ajuda. Principalmente para com meu irmão no sacerdócio, Padre Antônio, meu irmão no diaconato, o diácono que eu não sei o nome. Fábio. Hã? Fábio. Fábio? Diácono Fábio, depois de dito aí. Agradecer a presença dos meus ministros da Eucaristia, meu cerimoniário por um dia, e aí os músicos também, obrigado de coração. Continuemos assim. Vocês não são só bonzinhos, santinhos. Vocês são muito importantes na vida da igreja, como o padre colocou. Essa expressão é minha, tá? Não deixa ninguém falar, não. Nós somos uvinhas de Deus. Aquela vermelha, bem gostosinha. Não gosta de uva? Nós estamos essas uvinhas bem gostosinhas. Deus quer que produzamos muitos frutos. Mas só o fato de vocês estarem aqui, mesmo com máscara, álcool gel e cumprindo o distanciamento, nós nos alegramos muito, porque a igreja corre um grande risco de perder muitos fiéis por causa da pandemia. Então, muito obrigado por vocês terem voltado, obrigado por vocês estarem aqui, que Deus os recompense em dobro, com muita saúde, muita paz, muita felicidade, e que vocês também sejam recompensados dentro da condição econômica. Não está fácil para ninguém, mas vamos continuar a vida de oração. A segunda leitura de hoje me dá esse direito de interceder por vocês. São Paulo disse hoje claramente, como o padre colocou na homilia, perdoe-me apenas colocar novamente, apenas para não fugir à regra, né? Ou seja, São Paulo disse, e nós não podemos ficar inquietados com coisa alguma, mas apresentar sempre as necessidades, as nossas necessidades a Deus em orações e súplicas, acompanhadas de ação de graças. Então Deus me dá esse direito enquanto sacerdote e presidente da celebração eucarística, de rezar, de interceder por todos vocês. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Oh Mestre, fazei que eu procure mais consolar e ser consolado, compreender e ser compreendido, amar e ser amado, pois é dando que se recebe, é perdoando
que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Oremos. Possamos, ó Deus onipotente, saciarmos do pão celeste, inebriarmos do vinho sagrado, para que sejamos transformados naquele que agora recebemos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Tem aviso? Aqui não tem aviso. Ah, o aviso é que não tem aviso hoje, tá? O aviso é esse. Não tem aviso. Então vamos receber a bênção final. Aqui, ó. Até aqui? Não, aviso agora que tem aviso, tá escondido. Voltou o aviso. Bem, os nossos avisos, se pudermos sentar um minutinho, tá? No dia 12 de outubro, dia de Nossa Senhora Aparecida, teremos duas missas na matriz. Às 9 horas da manhã e às 19 horas. A missa das 9 horas será transmitida pelo Face da paróquia. Quem quiser, né, quem não pode vir, pode acompanhar pelo Face a missa das 9 horas da manhã que será transmitida. Para participar da missa presencial, você deve ligar para a secretaria da paróquia de quarta a sexta-feira. Informar o nome e o horário que deseja participar. O Padre Antônio sempre pede para lembrar, né, de colocarmos na porta da geladeira, né, para a gente não esquecer que é tanta correria no dia a dia que a gente acaba esquecendo de ligar. Então coloque em algum lugar que você vai lembrar ali, né, tem que ligar para a paróquia para poder dar um nome para poder participar aqui da missa presencial. Na sexta-feira, dia 9, às 19h30, teremos uma formação com a Pastoral Familiar, que será transmitida pelo Face da paróquia. Então, todo mundo é família, todo mundo é convidado a participar, é só entrar no Face da paróquia, teremos essa formação para a Pastoral da Família, e todos nós somos família, está convidado a participar. Bem, é só. Eu vou convidar a comunidade, a paróquia a ficar de pé, pedir licença ao Padre Clébio, tá? Para rezarmos uma Ave Maria pelo Senhor. Pode ser? Bem, claro. Tá bom? A Senhora das Pedindo a Nossa Senhora das Dores, né? Que interceda pelo seu ministério, amém, para que o Senhor continue sendo esse padre feliz, alegre, que leva alegria, né, através da sua celebração, que o Senhor possa ser restaurado cada dia mais através da intercessão de Maria e que ela possa cobrir com o seu manto, não só o padre Clébio, mas todas as famílias representadas por cada um de nós. Então, vamos rezar uma Ave Maria pelo padre? Sim. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. São João Evangelista, rogai por nós. São Francisco de Assis, rogai por todos nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Faltou o último aviso, está escrito aqui, observação. Estimado padre, após o término da missa, queira deixar, por gentileza, esse folheto na sacristia para a próxima missa. Estou deixando aqui, tá? Vamos então receber a bênção final. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Inclinai-vos para receber a bênção. A paz de Deus, que supera todo entendimento, guarde vossos corações e vossas mentes no conhecimento e no amor de Deus e do seu Filho, nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Com as intercessões de nosso padroeiro, São João, de Nossa Senhora das Dores, e hoje, o santo do dia, São Francisco de Assis, abençoe-vos, o Deus
Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Quero agradecer também a presença de mamãe, minha sobrinha e meu sobrinho que estão aqui à frente. E, obviamente, desejar a todos um bom domingo, uma semana cheia de realizações na vontade e sempre na presença de Deus. Amém. Em nome do Senhor Jesus Cristo, ide em paz, que o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. Em Brasília, 10 horas e 25 minutos. Amém. Um bom domingo, um bom almoço para todos. Amém. Obrigado. Vamos com Deus. Ah, era para você falar? Era. Caneta e papel em sua mão, tarefa escolar para cumprir. Me pergunta no meio de sorriso o que é preciso para se prender. Amar como Jesus amou, sonhar como Jesus sonhou, pensar como Jesus pensou, viver como Jesus viveu, sentir o que Jesus sentia, sorrir como Jesus sorria. E ao chegar ao fim do dia, eu sei que eu dormiria muito mais feliz. Ao chegar ao fim do dia, sei que eu dormiria muito mais feliz.